Bom, vamos lá, né? Fazer meu... Ai, que a coluna instalou aqui. Meu Lubum vai carregar os propreis, viu? Beat, Fusion e Tel, vamos embora. Olha que quarteto, menino. Só ia Mikaze, alguma coisa assim. Eu não conheço esse cara, não. Os outros conheço. Vamos lá, salve aí pro Mitch, salve pro Fusion, salve pro Theo. Bora ganhar, porque a última partida eu perdi, meu parceiro. Eu perdi pra eles, perdi pra eles. Peguei o Enzo na minha partida, que o menino tinha 80% de min rate. Eu, caralho, viado. Ele pediu pra salvar, tá aí primeiro pique, salvei, pá. Pra quê, meu Deus do céu? Jogou como se tivesse 10% de min rate, mano. E aqueles 10% foi carregado ainda mais. Tá filho do capeste, doido. Ruim. Bom. Pro jogo, outra história. Vamos lá de Lubuzinho. Lane, hoje vamos fazer essa buildzinha aqui, ó. Beleza? É, papai. Vamos embora. Enzo. Olha o que eu pego contra o outro time. Tá triste hoje. É a vida. É a vida, pai. Vou começar com a primeira skill. Eu sempre prefiro começar com ela. Cadê o chat aqui, mano? Aqui, God, vamos embora. Eu vou contra o homem. Calma lá. Já tirei life dele. Tá safe do safe, não tá safe? Tá safe. Eita, briga do filho da peste. Ó, oh, contra o homem. Vamos ultar só quando ele ultar, tá ligado? Guardar minha ult pra quando ele me ultar. Cara, meu dedo tá muito suado, velho. A tela tá toda suada, velho. Deixa eu enxugar isso aqui, velho. Passar um talco aqui nesses dedos pra ver se vai. É triste jogar suado, mano. Vai que bagaça isso. Tomara, mano. Tomara. Tinha que ter ficado mais ligado no gank. Chegaram muitos, velho. Ficaram quatro aqui contra a gente. Não deu pra engajar não, bicho. Empurrou pra longe. Vamos pra aqui. Já foi. Cara, é foda, né? Jogar lagado. Né? Do lagado tá barril, viu? Vazar, porque eu não sou besta. Cara de ult ou debaixo da torre dele, ó. Para ser. Vou recuperar a life aqui atrás, velho. Antes de peitar ele. Voltar ou não voltar, mano? Eu não vou gastar minha ult em você, não, bicho. Se quiser, você ult primeiro. Porque se quem gastar ult aqui, perde, galera. Ele não quer ultar. Tá vendo que ele tá guardando? Ele tá guardando skill, mano. O cara é sacana. Ele tá ligado como é que funciona, velho. A demora é vale de crescer aqui que bagaça o jogo, velho. Ela ainda tá sem dano. Só tem a faquinha e a bota. Não tem dano não ainda.
Quando pegar dano aí, menino. Eu não vou querer bota de controle nesse jogo não, velho. Vou vender isso aqui. Movimento, vamos pegar a Sônica no lugar, viu? Bora de Sônica, bora de Sônica, bora de Sônica. Tá vendo aí? Se for assim, num contra um, sem a ult, o homem perde, tá ligado? Sem usar ult também, os dois sem ult, ele perde. Tô jogando a maciota. Agora, quem ultar primeiro perde o jogo. É a primeira vez que eu vejo o homem ganhar do Lubu. Ele não tá ganhando, mano. Onde é que ele tá ganhando aqui, velho? Ele não tá ganhando em canto nenhum, velho. Aqui eu tô fazendo certo, porque quem ultar primeiro perde, aí sim. Opa, ult em vão, hein? Agora o ult. Ele já gastou o ult. Nossa, esse ult tá merda, hein, velho? Às vezes ele tá muito cedo, velho. Mano, mas garantimos aqui, ó. Vamos de base, vamos de base, vamos de base. Que arcana você tá usando? Não lembro a arcana, cara. Não tenho certeza se é indomável, benevolência, ferrão, não tenho certeza. É que a arcana... Eu não lembro qual é a arcana, mano. Não lembro qual é a arcana. Tem que olhar quando colocar lá, velho. Não lembro qual eu tô usando, tá ligado? Como que eu ganho essa skin do Lubu? Cara, essa skin do Lubu... Na real, acho que foi lá naquela parada, tá ligado? Olha, agora que ele tô, eu ulto. Jogo pra cima, aí. Não, onde é que ele ganha aqui? Me diga aí, pô. Ele corre, pô, isso sim. Só não deu pra matar, né, velho? Ele tá com um bocado. Mas, ó, contra... Lubu contra homem, o estilo de jogo é esse, é guardar ult. Guardar ult. Agora, se eu ultar primeiro, ele espera terminar minha ult e aí ele me tora na ult dele. Aí eu me lasco. Deixa eu voltar pra minha lane, que eu não posso deixar a lane sozinha não, pra o homem, viu? Foi na roleta, não foi? Foi na roleta, foi na roleta. Rapaz, se eu corri pra lança, foi isso mesmo? Não vai chegar alguém aqui tão cedo. Eu tô com medo dos Slims, cara. Que slim doido do cabo que é esse, mas executar nem deu tempo, velho. Foi muito dano aqui, apertado. Com o Lego, executar demora isso aí. O Rio matou o homem, foi God. Já desisti. Aí que topa o pai, né? Top 45 para top 150 na melhor hora, é a vida. Tô sem ult, morri. Tá bom, tá bom, tá bom. Pegamos assistência. Mas mata, mata. Boa, boa. Peguei as assistências pelo menos ali. Tô bem, tô bem, tô bem. Mas eu acho que o Fuse e o Tel vai ser MVP. É difícil tirar MVP desses meninos, velho. E o Mitch ainda tá na briga, porque o Mitch tem 6 assistências. Se ele conseguir aí 3 kills, ele pega MVP. Cara, o jogo tá sendo muito rápido, mano.
Olha isso, velho. Quando o time é bom, é outra coisa, né, meu parceiro? Quando o time é bom, é outra coisa. Gosto demais. Jogaram fino. Minha partezinha lá de Lugu, né? Humildemente. Meu 3-1/3. Não foi lá essas coisas, mas... Se eu não morresse essa aí, eu acho que eu conseguiria uma posição legal, velho. Mas eu acho que eu devo ter ficado em quarto, velho. Eles três devem ter pegado o top 3. É o que eu falo direto quando... Vou jogar com... Em trio fechado, tá ligado? Eu falo, aí. Os três tem que estar top 3, mano. Tá os três, tá ligado? Os três carregando a partida, mano. Esse negócio do cara tá lá MVP. E quando olhar o trio são os dois últimos, os dois piores da equipe. Chega uma sensação de, vixe, que desgraça eu tô fazendo a minha vida em trio, mano. É melhor ir solo. Vencemos. Mas, ou não, fiquei em terceiro, hein, cara. A posição foi porque eu melhorei, hein. Você tá melhorando seu nível de jogabilidade, Jeff. Obrigado, Madara. Tamo junto, mano. Foi um jogo bacana. Ainda consegui terceiro lugar, véi. O Fusion ficou à frente. E eu não sei o que mais, mano. Vou saber agora. Acho que eu tive vantagem de participação alta, foi isso? Não sei o que eu tive aí. Tive 31 de alguma coisa ali. Deixa eu ver. Vamos ver estatística de jogo, galera. Ah, eu tanquei pra caralho, viado. Eu tanquei 36. Mano do céu. Tanquei mais do que o Ryuma, velho. O Theo também tanquei bem mais que o Theo. O dobro do Theo, na verdade. Mais que o dobro que o Theo. Só que minha taxa de participação foi baixa por estar na side lane. Build do jogo. Minha pontuação ficou de 10.0. Eu fiquei atrás do Ryoma. Foi isso aí. O MVP foi o Fusion. Eu fiquei atrás. O Ryoma foi o segundo. Eu fiquei em terceiro. Aí o Mitch ficou em quarto. E o Theo ficou em último. Nice game, papai. Nice game. Jogaram muito. Fino do feno.